Olá, tudo bem? Antes de tudo, você pode colocar no canto esquerdo superior, você de cara, quando você acessa o link, você consegue colocar o seu nome, você consegue ativar o seu microfone, a sua câmera, que você compartilha, e você também tem um ícone onde você pode, aqui essa mãozinha, você consegue mostrar para quem está do outro lado alguma coisa no projeto que você queira destacar, né? O objeto da reunião. Esse recurso do ShapeSpark, ele se chama Meeting, e ele é um link gerado dentro da nuvem do ShapeSpark. O link vem, obviamente, aqui o seu login, o seu nome, da sua conta. Depois do servidor ShapeSpark, ele vem o nome da cena, tá? Estou destacando aqui em cima com o mouse. E o URL, depois ele vem aqui um código, né? Meeting, ok? Aí vem um outro um código aqui alfanumérico, tá? Isso é gerado na sua conta ShapeSpark. Depois, aqui no link da descrição do vídeo, você vai encontrar o link do ShapeSpark para você conhecer como acessar esse recurso na sua conta ShapeSpark. Vamos dar uma volta nesse projeto aqui. A gente fez exclusivamente para destacar esses recursos de interação de materiais e textura de vídeo, né? Então, por isso aqui a gente entra nessa sala. Eu vou virar as costas aqui, mas eu vou virar de frente para a TV, Daniel. Sim, mas, sem problema. Então, a gente está aqui vendo a TV, a gente tem esse fogo. Esse fogo é um recurso do ShapeSpark, onde a gente aplica uma textura de vídeo. A gente usa o Chroma Key para poder tirar o fundo. Na ocasião aqui, eu baixei um vídeo com tela verde do fogo, né? Depois eu tirei o verde e ficou só o fogo propriamente dito, tá? Uhum. E a gente consegue aplicar isso em qualquer superfície, ok? A gente consegue aplicar também um vídeo, por exemplo, eu vou dar o play aqui na TV, você consegue aplicar uma textura de vídeo e você pode controlar ela com um botão, tá? Isso. O Daniel tá dando play lá no ambiente dele, ok? O que é legal nesse recurso de reunião, né, o Meeting, é que a gente consegue demonstrar um projeto para o cliente, né? A gente não precisa estar junto no mesmo ambiente, a gente está virtualmente junto, ainda mais nesse momento que a gente vive, de distanciamento social, a gente consegue apresentar um projeto para o cliente. Eu vou agora, por exemplo, interagir pelo acabamento do piso e o Daniel consegue ver lá onde ele está, lá em São Paulo. Eu estou mudando aqui o acabamento de madeira para concreto, né, Daniel? Isso. Então, a ideia é eu sou cliente, no caso é o decorador, a galera é responsável. Então, esse modelo 3D aqui, modelado, ele já apresentou, isso é uma das inúmeras possibilidades que esse sistema do jeito que ela pode fazer, tá? Então, olha só. Gente, o acabamento X e o Z. O que você achou? Qual você prefere? Tá? Isso. Esses tipos de decisões, tá? Elas podem ser definidas aqui, tá? Esse é um exemplo. Tomada de decisões, né? De um projeto. Lembrando que essa sensação de que você realmente está com a pessoa que está processando, né? O arquiteto está aqui com você, o revendedor, enfim, né? Ele está aqui, além de mostrar para você um cliente ou algumas decisões, você está falando com a pessoa, tá? Então, eu quero que vocês percebam essa sensação, uma sensação única que nenhum outro software no mundo dá, tá? Essa sensação de imersão real que você está com uma pessoa. Pode continuar, né? Ô, Daniel, vou pedir, eu fiz uma interação aqui no piso e você assistiu aí de onde você está, né? O legal é que em cima da tela que a gente compartilha a câmera, a gente tem uma esfera com a representação dos olhos, e quando o usuário olha para baixo ou para cima, a gente consegue acompanhar para onde ele está olhando, né?
Exato. Dá uma olhada para cima, você, por exemplo. Olha só, tá? Então, olha, aqui você tem essa esfera e, com certeza, do outro lado, se eu estiver olhando para cima, como eu estou olhando agora, ou para baixo, né, a pessoa vai saber para onde eu estou olhando. Então, nesse caso aqui, ó, eu já estou olhando para cima, já estou olhando para a mesa. Então, a gente pode conduzir a pessoa e saber aonde a pessoa está olhando dentro do projeto. Isso também ajuda demais nessa integração digital virtual no ambiente 3D. Okay? Eu vou te pedir, Daniel, para você mudar os acabamentos da cozinha, como se a gente estivesse discutindo sobre acabamentos, né? Uhum. Isso. Então, aqui na cozinha. Eu vou virar assim. Eu vou clicar aqui e aqui eu posso escolher os acabamentos. Olha só. Aqui são as cores. E aqui em cima também, nesse caso, foi programado condições de acabamentos. Então, eu vou deixar aqui o amarelo. E aqui também é amarelo. Pronto. Mão, isso também. Essa interatividade em tempo real dinâmico com a pessoa responsável também é muito legal. Então, aqui é mais um exemplo, tá bom, pessoal? De acabamento, isso aqui é aplicação que a gente fez. Chama, a gente tem um acabamento da cozinha. O que mais, cara? Você e meu. Ó, eu vou dar mais um exemplo de textura de vídeo. Esse bule que tem aqui em cima do cooktop, ele está com uma textura de vidro, de fumaça. Ela não ficou 100% perfeita não, mas ela passa ali um pouco da ideia de que está saindo alguma coisa do bule. Também é uma ideia de como a pessoa pode aplicar a textura de vidro. Eu vou chegar aqui perto da varanda, e a gente também aplicou no background lá fora, a gente aplicou uma textura de vidro de uma cidade. Se você quiser aplicar para dizer que... Que legal, olha só, pessoal. Os caras estão passando lá fora, então está mais realista no background do nosso 3D, olha só, pode ter aplicado um looping de vídeo aqui, muito bacana. Você tem um projeto muito grande, você pode ganhar aqui alguns atalhos. Então, por exemplo, se eu quiser vir aqui direto para a cozinha, manda só para o seu kitchen, então eu já vai olhar uma câmera definida. TV. Tá vendo? Uma câmera definida, dining room, seria na sala de jantar, pessoal. Então, se você tem, por exemplo, uma casa muito grande, ao invés de você ir andando, você já pode, e olha, tem um homem lá na cozinha. Ficou? Aí você vai. Exatamente. Lá. Isso. A pessoa vem, tá? Então, isso também é legal, isso otimiza a velocidade para você mostrar um tipo de ambiente maior do que esse que a gente está usando desde. Tá bom? Falar a respeito da interatividade de materiais, é que a gente tem aqui na parede, perto da varanda, a gente tem esse ícone que a gente escolheu, o botãozinho de configuração. A gente pode fazer interação de materiais colocando um ícone, tá? Ou a gente pode fazer simplesmente com a malha 3D do objeto que a gente quer que mude o material. No caso do piso, a gente não tem nenhum ícone dizendo que ele é interativo, mas quando a gente clica no chão, a gente sabe que ele é interativo. Perfeito. Assim como a parede. A parede eu não botei nenhum ícone dizendo que ela é interativa. Tá? Parede ali dos quartos, né? Assim, do corredor. Então a gente clica na mesh da parede e a gente sabe que ela é interativa. Tá? Sem necessariamente ter um ícone. Qual que é a principal dessa nova ferramenta do Shakespeare? É essa interatividade. Eu estou falando com o Thiago está falando comigo, a gente analisa o projeto, a gente troca acabamento, a gente interage muito forte. Né? Mas o principal mesmo é isso, ó, é essa interpretação que realmente a pessoa está lá com você. Então,